Eu quero uma batata, É o quê? Eu quero uma batata. Aqui a batata que eu vou dar, não vai levar batata nenhuma. Não. Volta lá com essa cara. Não, eu quero... Vai voltar lá. Volta a batata. Não vai levar, não. Você vai pra onde? Sujou na casa toda, seu filho de rapariga. Olha seu filho de uma égua. Tu tá pra eu quebrar no pau. Olha, tu tem um comparecer aqui, vagabundo. Esse filho de uma égua. Sai da sua, filho de uma égua. Vai todo mundo gritar, para de gravar. Passa aqui, vai. Passa aqui agora. Eu não vou bater, não. Passe. Bora, passe. Bate não. Passe aqui agora. Tu que quebrar nos negócios, filho da peste. Você vai ficar de castigo. Você vai ficar de castigo. Passa o quarto. Vai ficar de joelho no quarto, sem televisão. Devagar, vamos se arrebentar. Vai ficar de joelho aqui no quarto. Não, mãe, não. Tem pra vender. Bora, joelho aí. Fica aí. Vai ficar lá. Cala a boca. Cala a boca do meu bagulho. Tá chorando? Fica quieto. Se eu voltar e você não estiver aqui assim. Se você continuar assim desobedindo, você vai morar com a família do seu pai, sua madrasta. Você não, quer? Não, mãe, eu não quero não. Você quer? Eu não quero não, mãe. Pois então, pronto, para de aprontar, como não tô aguentando mais. Tá seu filho. Tá bom, vamos parar. Tá bom, tá bom. Menino desgraçado, parece que foi mandado. Tá gravando? Menino, vai tomar banho. Vai tomar banho. É o quê? Nesse tanto não, mandei você tomar banho agora. Se você não for, você vai ver o que é uma tosse, seu filho de uma égua. Vá tomar o banho! Eu tô assistindo, Maria! Qual você vai tomar banho agora, seu pé? Calma, eu tô assistindo! Vem aqui, vá, tome, entre, se aceite! E olha o que você ouve pra mim. Jão Delivery, olha, aplicativo de bebidas novo que chegou aqui em Serrinha, mandou esse press kit pra mim bonitinho. Olha que lindo, gente, eu amei. Veio uma cartinha aqui também, gente, ó. E veio também essa chave pra abrir, ó, as bebidas, eu adorei. Gente, baixem um aplicativo, gente, e arrasem, sigam o Instagram também. É o mais novo aplicativo de entrega de bebidas de Serrinha, viu? Vai bombar, gente. Só que lindinho. Eu adorei. Tem meu nome aqui, ó. Arrasa, gente. E, ó, tá rolando cupom de desconto toda semana lá, viu, gente? Com eles, então, cuida, cuida mais, ó. E por hoje foi isso. E me contem, que amanhã é feriado, né? Amanhã, 21, feriado de Tiradentes. Cortei minha boca. Cara, que dente, caralho. Vamos fazer o que nesse feriado? Eu não aguento mais cachaça, gente. Deus me defenda. Deus quero me livrar. Não, esse dia não. Vou dar um descanso pro fígado. Não, procura dar um descanso pra esse fígado, moleque. Tu procura dar um descanso pra esse fígado? Que é cachaça de domingo a domingo, sem parar. Procura umas providências nessa vida. Procura beber água. Só cachaça, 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 cerveja. Tem que dar um descanso pro bichinho. Enfim, gente. Amanhã é feriado, não vou fazer nada mesmo. Eu ia falar outra coisa com vocês. Meu Deus. Ah, da... Falando em cachaça, gente. Falando em cachaça, lembrei da festa de sábado, que eu ainda não esqueci. Ainda não superei aquela festa. Ainda não superei meu look. Ai, ainda não superei. A festa foi tudo. Eu queria replay de novo. Vou até deixar meu look aqui de novo. Foi tudo. Foi tudo, gente. Eu falei a vocês. Eu falei a vocês que eu voltei bem bacega, vocês já sabem. E tal, minha gente, eu convidei o povo pra ir dormir lá em casa. Um pessoal que foi. Eu falei a vocês que eu deixei o povo lá fora. Menino, o povo ficou tudo lá de fora, minha gente. Que eu vim embora da festa só, me piquei. Eu acho que eu não contei pra vocês, não, foi? Deu tipo assim, umas 4h30 pra 5h da manhã. Eu disse assim, oxe, eu falei, vou passar vergonha nessa festa. Eu tô bebinha que eu não tô me aguentando, eu vou me embora. Vou me picar pra casa agora. Oxi. Me avionei, não falei com ninguém. Aí eu só falo assim, ó, já vou, tô, já fui, viu? Me piquei assim, ó, pra sair da... Eu tava na frente do palco. Sai bem, bateu. Ó, licença aqui com o povo.
E me piquei, eu só escutava o povo no meio da falando, eita Pamelinha, onde vai? Eita Pamelinha, como tá, minha gente? Olha. E eu bebo, cheguei no muro de minha vizinha, escurei, menina, disse, também não, tenho que aguentar chegar em casa. Bati o portão, fui dormir. Ai, menina, fomos, eu fui primeira, depois foi a Drica com os meninos e tal. Aí, pra acabar de completar, a Drica foi dormir. E aí, Bi, que tava com a gente, Bispa Louca também tava. Bi foi a última a chegar. Disse que 7 horas da manhã, tá bem. Na porta de casa, lá na avenida, na rua. Gritando 8 horas da manhã. Em vez dela chamar pra alguém abrir a porta, ela falava assim, foda! Ô, foda! Menino! Disse que só a Drica, que só viu o tamancão de Bi nos portões embaixo. E ela gritando, foda! Ô, foda! 8 horas da manhã e os vizinhos vendo, gente, sem entender nada. E eu beba cega, literalmente, beba cega dormindo. O quarto acabado de vômito, meu gente. Tirei o lençol tudo, botei pra lavar, inclusive. Ai, gente, por hoje é só, viu? Por hoje é só. Eu vou sacar meu dinheiro aqui do joguinho, viu? Eu vou sacar meus mil e pouco, tem aqui 1.300 que eu fiz, vou mostrar aqui a vocês.